os preparativos. Então, agora aqui no momento do líder. Tem ninguém, né, cara? É que o povo fica lá na frente, né? Os cordas aqui. Vai querer ir no Chico, Fernando? Não abuse, né? A coisa que quer conhecer o Chico. Ela vai. Imagina, ele fala assim, ela vai, então eu fico. Fala isso. O André acha que Será que é aquele mate, né? tem energia, né? Até estufadinho. A gente tem compromisso com os nossos fornecedores, Ah, tá por com os isso. nossos patrocinadores. Podemos sair agora. Você tira do passo quando tem que passar no tudo depois, né? Próxima vez que Mas depois eu você baixo teria no... muito cuidado. Verdade, né? Puta, é isso, pior é que escolhe direito a cor, né? Faxineira não sai. Hard? O quê? Mas um hard, né? Não, guitarra mesmo. Não, não é verde. Aí não tem mais jogo. Eu vou lá um Monkey Range. Você vai entrar fodendo nessa matéria. Vai entrar fodendo. Tá filmando? Desde já? Desde faz tempo. Nossa, meio que eu tenho Já tá backstage fazendo também. cortes? Tem backstage. Tanto? Backstage. Ah, Lógico. vamos foder essa merda então. Entendeu? Você viu o Boris? Vazou o som do Boris lá no... falando dos garis. Ah, não lembro. Apareceu os garis dizendo que eles Natal, ele foi entrar comercial, parece o Boris falando no fundo. Aí, botar esses caras aí, no mais baixo nível do trabalho, que tem que parar. Boris Casoy? É. Olha só. E depois apareceu ele pedindo desculpa, não sei o que. Já Já queimou. queimou, já era. Tem desculpa, não. Tem essa, né? Todo mundo suspeitava, se confirmou.
Ai, que... Pronto pra penar? You rock! Bombou! Aqui, amor. Ai, eu tomei do diclofenac. Bombou! Tá tudo doendo aqui, ó. 85% que é bom. Que bom, né? Você tá quebrado. É, esse aí tá